proibia, né? Foi internada, né? Morador voltou, filho. É, o morador tá voltando, né? A vergonha aqui vai ficar varada demais. É, a terra ainda tá bem molhada, né? É. Ontem choveu? Choveu de noite. Cara. Choveu de noite? Eu nem vi. Se deitar logo, tu viu? Que já veio logo, mas já tinha dormido só não. Uhum. Pra dormir, tá bom. Ontem eu tava ruim, eu dormi de dia lá na cama da lenha, lá foi bom. Acordei que ela tava pegando na bolsa lá. Pra ir pra escola? É, não, vai. Tem que estudar lá embaixo, eu tava ficando no lugar dela. Uhum. Aí daqui a pouco eu não dormia mais, não, tava levantando. Você passou na médica ontem? Passei. E aí? Ela tá satisfeita comigo. Tá satisfeito com o senhor? É, que senhor... bom que você veio na hora certa. É, pra não piorar, né, pai? Ela é muito boa a médica. É. Ela preocupa com o paciente dela. Nossa, não dá se passar mais pomada, né? Essa borrudinha que eu tenho aqui no braço não é borrudinha, é o câncer. É? Coisinha aqui, ó. Passa o dedo pra ver. Peraí, pai. Daqui pra mim. Aqui, ó. Passa o dedo, você sente ela. E eu cavucando ela pra morrer, não é verruga. Não, e aí tem que passar nela. É o negócio do câncer mesmo que pode dar. Ah, tá. Pode ser que nessa verruguinha pode ser o câncer. Tá vindo, né? É problema do câncer. Aham. Uhum. Aí eu passei a pomada, comecei a passar a pomada mesmo. Uhum. Agora desse lado aqui já não precisa passar mais. Ah, foi que não precisa passar mais. Ah, que bom. O braço é bom passar. Uhum. O braço tá preto ainda. Escuro. Uhum. Aí ela é uma belezinha. Ainda é parente. Ela é. Eu também é Dias. Eu também é Dias? Nossa. Ela é Dias e Braga, dor na queda mesmo. Aham. Uhum. Aí, pessoal, ó. O pai tá trabalhando hoje, eu também vou trabalhar. Nosso dia tá aqui, começando. Dona Lazinha chega hoje. Não dá conta que a casa coberta hoje. É, a casa não terminou de cobrir ainda. É igual a Tavica. Dona Lazinha vem amanhã? Vem hoje? Hoje. Ah, chega hoje? Então, aí, ó. Dona Lazinha chega hoje. Se Deus quiser, tudo vai dar certo. Contando as novidades. Né? O Isidoro começou o tratamento dele lá em Posto de Caldas. A casa do Miguel virou lá, Dima. virou a casa dos idosos? Lar dos idosos? É, o tio vai vir morar com a gente, né? Vai morar com a mãe. Vai ficar morando com o pai e com a mãe. É. Já comprou a cama do seu tio, né? Já comprou? Vai comprar hoje. Vai comprar hoje? Ah, tá. Mas vai pôr na onde? No quartinho, que é aqui de casal. Ah, tá. Vai pôr pro Orlando e pra ele? Então tá bom. Então tchau, São Miguel. Tchau. Foi quando ele ficar bom, ele leva. É. E, ó, São Miguel tá carpindo a entrada da fazenda dele. Lasqueira. Aqui, ó. E areia para as galinhas, esqueci de deixar de limpar aqui. Nossa, Miguel! Ah, quebrou! Ah, mas que coisa! Agora tem que arrumar. Depois o senhor nós faz um vídeo sobre encabando a enxadinha? Não, a enxadinha não vai encabar já. O senhor não vai encabar ela? Não, mas não hoje mesmo. Hoje eu tô ocupado também. Não tem porquinho de chiqueira? Você vai pôr porquinho de chiqueira ainda? Agora esse mês não deu, não. Ainda não deu para nós pôr? Mas se Deus quiser, logo nós põe, pai. Então, vamos fazer uma turma, né? Cada um ajuda um pouquinho. Sabe? É. Mas galinha, ó. Você vai parar com as galinhas. Tá muito caro, né, pai? Tá. Não corta o pé de fruta, não, tá, pai? Viu, pai? Não corta o pezinho de fruta, não, porque eu tô comendo ela. É, não corta, não. Eu faço o suco dela, ponho no kombucha. Eu tô pondo no kombucha. Aí, ó. Gosta. Vai lá no mato, tá ali, já dá um tempo. É. Então tá aí, ó. Tô indo ajudar minha tia. Vou matar uns frangos hoje pra vender. Tá bom? É. Então tá aí, pessoal. Obrigada aí pelo carinho. Tchau, tchau.